Bom dia, galera! Beleza? Tamo aí de volta pra mais um videozinho aí no canal. Peço desculpas aí a galera que acompanha aí os vídeos. Tá corrido pra mim fazer. E sempre tem aquela fase de você não tá um pouco motivado pra fazer vídeo, poucas ideias. Como aí no canal eu já mostrei bastante coisa aí da minha vida, né, das minhas rotinas de treino. E o canal ele é mais pra parte esportiva mesmo, né. E aí meio que acabou um pouco as histórias. Mas, pô, eu tô mó feliz que mesmo eu parando de fazer os vídeos aí, parei de fazer os vídeos, veio uma galera aí me escreveu pedindo pra voltar com os vídeos. Sempre tem alguém comentando dos vídeos, falando pra mim voltar, falando que assistiu meus vídeos. Porra, mano, é mó gratificante isso, velho. Esse último final de semana eu fui lutar um campeonato em Shizuoka, né, Gosai. E veio uma criança, mano, acho que devia ter uns 7, 8 anos, veio falar comigo, falando, né, que tinha assistido meus vídeos, que gostava dos meus vídeos. Pô, muito show, velho. Falou de cada detalhinho que nem eu lembrava direito, véio, que eu tinha falado nos vídeos. E o menino foi lá e me lembrou dos vídeos. Porra, mano, muito gratificante. O moleque tem 7 anos, 7, 8 anos. Bom, fiquei muito feliz, velho, muito feliz mesmo. E eu não conhecia, né, um menino. Ele foi me reconhecer dos vídeos e veio me cumprimentar. Muito da hora, velho, muito da hora isso. Fora a galera, né, que tem me inscrito, né. E por isso aí eu tô de volta aí. Hoje eu vou mostrar mais uma vez um pouco da minha rotina de treino, né. Mas hoje vai ser um pouco diferente, porque hoje é um sábado. Eu tô indo dar aula na academia. O meu sensei Batorelli não tá aí, ele foi lutar o Mundial lá na Califórnia. Mundial da SJJI. Foi lutar o Mundial lá e tá lá, e eu vou dar aula hoje sozinho, né? Mas a gente... Sempre acontece isso, né? Um ajuda o outro. E hoje eu vou mostrar um pouco do treino. É que hoje vai ser o dia, vai ser corrido pra mim. Como... Tipo assim, eu falei, eu vou gravar alguma coisa pro canal de novo. Só que hoje, por exemplo, hoje é dia 28 de outubro. É outubro. E hoje é Halloween aqui no Japão, né? Um sábado, hoje é sábado, né? Hoje é Halloween aqui no Japão. E muita... Tipo, praticamente muita gente comemora o Halloween, sabe? Se fantasia, vai pra balada, curte com os amigos. E eu e a mulher e os amigos resolveram fazer isso também, fazer isso também, né? Alguns anos atrás a gente já fez, a gente se maquia e vai curtir as baladas, tudo fantasiado de bruxo, zumbi. E hoje não vai ser diferente. Aí eu vou mostrar pra vocês um pouco aí da nossa rotina aí, fora da parte esportiva, né? Um momento de lazer. Vou mostrar como que é. Faz muito tempo que eu não vou pra balada, que eu não vou curtir, não vou pro barzinho. É muito difícil eu beber. Muito difícil mesmo. Eu não gosto de beber. Não curto. Mas hoje, quem sabe, né? Não sei. Faz tanto tempo e... Sei lá. Vamos ver. Então, hoje eu tô indo pra academia. Agora, vou dar aula das 9 às 11h30. Depois eu vou voltar pra casa, vou fazer compra. Não, vou fazer compra primeiro, depois vou voltar pra casa. E já vai fazer as maquiagens. A balada vai ser só à noite. Só que a mulher vai ter que fazer 6 maquiagens de Halloween, né? E eu e ela vai ser os primeiros. Ela vai fazer os primeiros nossos, né? Depois vai o resto dos amigos. Senão não vai dar tempo. Porque demora um pouco pra fazer maquiagem de Halloween. Então, por isso que eu tô falando, o dia vai ser corrido. Mas acompanha o vídeo aí, vai ser bem legal. Vai ser diferente, pelo menos. Beleza? Ah, outra coisa. Já vou deixar avisado agora.
Tipo assim, galera, galera que tiver dúvidas, tipo assim, qualquer dúvida, qualquer coisa, pode fazer pergunta aí nos comentários. Deixar aí embaixo escrito aí qualquer pergunta sobre dúvidas aqui no Japão, sobre dúvidas de treino, sobre dúvidas de dieta, sobre dúvidas de suplementos, qualquer coisa relacionada aí ao canal, ao Japão mesmo. Pode deixar aí nos comentários, pode fazer as perguntas, que eu tô pensando em fazer um vídeo aí depois, mais pra frente, só respondendo essas perguntas, que tem uma galera ainda já perguntou, e eu vou fazer um vídeo só respondendo essas perguntas aí, essas dúvidas aqui do Japão, beleza? Então segue o vídeo aí, confere aí. Aí galera, chegando na academia agora, vou mostrar um pouquinho da nossa maquininha aqui, ó, personalizada. Olha aí que da hora, velho. Ó, impacto. Esse aqui é o logotipo do Sensei Batô. Aí tem a maquininha, Pentius Du, Jujutsu, Monster. Aqui é o meu logotipo, Torão. E aqui atrás, o da academia. Impacto. Deixa eu achar Batoré. É nóis, moleque. Show de bola. Agora vamos aqui, esse aqui é o nosso espaço, meu pequenininho, mas por enquanto dá para nós treinar, dar aula, e é isso aí. Aqui um pouquinho dos nossos títulos, tem bastante, só que os outros foram para as outras filiais, né? Tem aqui, ó, tem aqui, mas tem mais ainda, né? Esse aqui é o nosso logotipo. E um pouquinho aqui dos diplomas do meu sensei. Os meus estão tudo em casa. Esse aqui, ó. Aqui algumas assinaturas. Agora nós vamos mostrar o espaço aqui. Esse aqui é o nosso espaço. Chegou duas alunas. Vai fazer força, tá friozinho. Aqui um pouquinho também das medalhas do CCI. E é isso aí, galera. Bora pro treino. Os. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Shooting star, got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I'd be big in a game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get a glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't shining like it's neon, rock like Kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. Yeah.
yeah, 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 shoot, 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 yeah, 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 shoot, shoot, yeah, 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 shoot, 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 yeah, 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 shoot, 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 shoot. Bora pra cima aqui, ó. Vamos lá. Passar o reboco. Ferrado. Tá aí, galera. Maquiagem pronta. Aí, maluco, que da hora, velho. Agora nós vai pra Nagoya, mas eu vou mostrar pra vocês aí como que ficou o restante do pessoal. Marcinha de Mulher Maravilha. Jacinita com manteiga de aranha, né? É bruxa. Mitsu de policial. Zumbi. Policial zumbi. Marisa, de que é isso, Marisa? Comic book. Ah, é, que nem meu. Helene de Leoa. E eu, não sei também de como que book. Comic book. Into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Acabou a baladinha. Agora nós paramos pra comer. Eu vou parar no banheiro pra tirar essa lente que tá me irritando pra caramba. E é nóis. Aí, ó. Beleza, galera? Se gostou do vídeo, já esmaga o like aí no vídeo pra fortalecer o canal. E é nóis. Não se esqueça, galera que tiver pergunta, faz pergunta aí embaixo aí que nós vai responder. Beleza? Um forte abraço. Fique com Deus. Osso. Fui.